Caminhos e Trilhas. Oferecimento Frango Leste. The Rolling, esporte radical aos seus pés. Lira Eco Park, um lugar divertido por natureza. Estamos em Barreirinhas, Maranhão, e a expedição dessa semana é fazer a travessia nos Lençóis Maranhenses. Bora conferir. O município de Barreirinhas fica no estado do Maranhão, a aproximadamente 254 quilômetros da capital São Luís, e é considerada a porta de entrada para os Lençóis Maranhenses. Fica no Lençóis, é uma área de dunas, tem lagoas também, só que a areia amarela, é diferente dos grandes Lençóis, que lá a areia é branca. Então tem essas... Cada lugar tem uma atração diferente, né? Então nós vamos fazer uma paradinha lá de uns 45 minutos, lá em Vassouras, para chegar até a lagoa e ver também os macaquinhos, ter espécie do macaco prego. Já estamos cuidado com sacola, não pode descer com sacola. A bolsa tem que estar bem fechada, porque eles roubam, entendeu? E depois da gente visitar Vassouras, a gente vai para a segunda parada. Os macacos roubam? É, fica no povoado de Mandacaru. A gente visitar o farol Putis, um farolzinho com 160 degraus. Mas a vista é bonita, dá para ver o mar, tem uma ideia do tamanho do varejo. E depois a gente visitar o farol de Mandacaru, nós vamos atravessar o rio para a praia de Caburé, uma faixa de 35 km de praia. E do lado leste é praia de mar aberto. Do lado oeste, a continuação do Rio Preguiça, que chega até Atins. No primeiro dia dessa expedição, é um incrível passeio de barco pelo Rio Preguiça, saindo de Barreirinhas até Atins, com várias paradas em localidades fantásticas. É muito lindo aqui nos Lençóis Maranhenses. Morro de medo. Olha o jeito. Degraus para chegar no topo do farol e ver a vista lá de cima. Estamos no primeiro dia da expedição para os Lençóis Maranhenses e paramos aqui em Atins para esperar um pouquinho o sol baixar para dormir no canto do Atins. Encontramos aqui o Fernando, ó, fotógrafo oficial do Desafio Serra dos Matões de São Paulo e que já fez essa caminhada. Fernando, e aí? Como é que... Fala um pouco da tua experiência nessa travessia dos Lençóis. Fantástico, você é assim mágico. Hoje mesmo me falaste, né, que aqui é bem mais bonito que o deserto, a experiência é bem outra aqui. Né. É bela, é bonita, as piscinas são lindíssimas, a água transparente. Enfim, é uma aventura indescritível. E esse encontro foi a maior coincidência, assim, a gente estava passando aqui, ele estava no bar que a gente veio descansar. Isso é a Tinta. Os Lençóis também são mais. Isso que é importante. São lugares incríveis. Muito, muito, vale a pena que você volta assim no tempo. Bom demais. Legal. Evaldo, começa daqui então a aventura? A nossa aventura começa daqui. Vamos andar 1h30, 7 km até o canto. Canto do Atins. Canto do Atins, em Santo Antônio.
pernoitamos lá no Canto de Atins. No dia seguinte começamos a nossa aventura. E o primeiro dia são quantos quilômetros? São 20 quilômetros no primeiro dia. E aí a sequência? É praia, e depois duna e lagoa. Aí dorme, então assim, estamos em Atins, primeira noite a gente vai dormir no canto do Atins. Segunda noite, Baixa Grande. Baixa Grande. Terceira noite, Queimada dos Britos. Quarto, Betânia e Santo Amaro. Então hoje é uma terça-feira. Hoje é uma terça-feira. Sábado é a previsão de a gente estar chegando em Santo Amaro. Sábado, volta de meio-dia. Será que a gente aguenta? Aguenta, com certeza, tem que aguentar. O Fernando aqui já fez. O Fernando já fez o quê? Umas duas vezes, né, Fernando? Sim, é uma coisa única, vale a pena, muito, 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 muito legal mesmo. É como se diz, tem macho, como eu já falei, né? É uma coisa única, tá? Vale a pena. Ah, Fernando, a conversa tá boa aqui, cara, mas a gente vai ter que partir. Tem que partir. Valeu, valeu. Vamos lá, começar a expedição dos Lençóis Maranhenses. Frango Leste está há mais de 20 anos servindo você e sua família com comidas típicas e regionais. Maria Isabel, Baião de Dois, Paçoca, a deliciosa macaxeira, churrascos suculentos que jamais esquecerá. Frango Leste, promova seus encontros aqui no Frango Leste, Avenida Homero Castelo Branco. Autopeças Minuano. Ficamos em frente à BR-316, quilômetro 3. Lira Eco Park é um lugar ecológico ideal para a prática de esportes. Ou simplesmente está em contato com ambientes naturais, vivenciando momentos de aventura. Um convite ao descanso para quem deseja relaxar. Lira Eco Park, um lugar divertido por natureza. Sítio Floresta, Zona Rural de Amarante, Piauí, Brasil. Acordou agora 3 horas da manhã.
Vamos tomar um cafezinho e partir para a caminhada hoje. Hoje são 22 quilômetros, então a gente tem que se abastecer aqui. E a gente acorda tão cedo assim para evitar o sol. A lua lá fora tá iluminando tudo. Não tem o sol, mas tem a lua. Tá na hora de ir, né, Paulo? Tá na hora de partirmos. A expedição, a gente pode ver nesse mapa, nós saímos de Barreirinha ontem e fizemos essa descida pelo Rio Preguiça, passando por Vassouras, por Mandacaru, por Caburé, e chegamos em Atins. De Atins a gente dormiu, onde a gente está hoje, aqui no canto do Atins, e a expedição vai ser o seguinte. Hoje a gente vai sair de Canto do Atins, pela praia, pela praia, até chegar em Baixa Grande. Baixa Grande. 22 quilômetros. O dia mais longo de caminhada. No dia seguinte, a gente vai sair de Baixa Grande para Queimada dos Britos. Queimada dos Britos. No outro dia de Queimada dos Britos, aqui não mostra, não bota, mas é Betânia. Aí, no dia seguinte, Santa Mara. Santa Mara. Dessa maneira, a gente está fazendo a chamada travessia. A travessia do parque. Do Parque Nacional dos Lençóis Maranhenses. Desde Barreirinhas até Santa Mara, são 5 dias de aventura aqui no parque. Do Parque dos Lençóis Maranhenses. Então vamos nessa, né? Vamos nessa, galera. Partiu. Partiu. São 6h20 da manhã. Caminhamos 8,5 km, saímos às 4. No escuro, o sol já nasceu. Espetáculo. Uma praia deserta, o primeiro trecho é aqui na beira da praia. E a gente encontra vários riachinhos desembocando no mar, como esse aqui agora, ó. Primeiro trecho, areia dura, mas agora é encarar as dunas, um sobe e desce interminável e a expectativa é encontrar paisagens inacreditáveis. Fazendo esse trekking aqui pelos Lençóis Maranhenses está sendo uma experiência extraordinária. A quantidade de dunas a perder de vista, de lagoas com águas esverdeadas, é inacreditável, é impossível não querer banhar. Eu acho que é o que eu vou fazer agora, viu? Thank you.
Depois de 24 quilômetros, saindo 4 da manhã, já é quase 1 da tarde, chegamos na Baixa Grande, nesse segundo dia de trekking pelos Lençóis Maranhenses. Aqui a gente vai descansar, almoçar, dormir cedo, que ainda restam 3 dias para cruzar esse parque fantástico. Olá, bom dia! Chegamos, demoramos, mas... Prazer, Dede. Ô, Dede, valeu. Mas já chegaram, graças a Deus. Pode sentar, fica à vontade. Estamos quebrados, mas... Vimos, chegar. Esse horário é o horário muito forte. É complicado. Já é, olha, 12h35. E esse paraíso aqui que a gente tá agora? Ah, esse não é mais bonito. Faz tempo que você mora aqui? Faz, 38 anos. Nossa. Vocês não é melhor botar logo as coisas? É sim. Só um momentinho, pega minha chinela que a areia tá muito quente. A senhora tem água de coco? Água de coco? Não. É, tem só água mineral. Conseguimos. Depois me dê uma água, por favor. Cansados? Só um pouquinho. Bora agora pro rio. Acabado. Chegou aqui e disse assim, graças a Deus carreguei dentro de casa, coitadinha. Amiga, eu tô bem, boa. 7 anos. Ele atravessou. Atravessou do Atins, do mesmo onde vocês estão vindo. Sim. Aí veio do Atins para cá para Baixa Grande, daqui Queimado dos Brisas até Santa Mara. E aqui temos rede e aí as pessoas vêm e se arrancham por aqui. É. Que lugar agradável. O Frango Leste está há mais de 20 anos servindo você e sua família, com comidas típicas e regionais. Maria Isabel, Baião de Dois, Paçoca, a deliciosa macaxeira, churrascos suculentos que jamais esquecerá. Frango Leste, promova seus encontros aqui no Frango Leste, Avenida Homero Castelo Branco. Autopeças Minuano. Ficamos em frente à BR-316, quilômetro 3. Lira Eco Park é um lugar ecológico ideal para a prática de esportes. Ou simplesmente está em contato com ambientes naturais, vivenciando momentos de aventura. Um convite ao descanso para quem deseja relaxar. Lira Eco Park, um lugar divertido por natureza. Sítio Floresta, Zona Rural de Amarante, Piauí, Brasil. Passação aqui, viu? Eita, a comida já tá vindo. Uau, vamos. Agora que é um trono de rei aqui, né? Obrigada. Oh, maravilha. Gente, imprestável. Muito obrigado. É um. É um. É
Preparando aqui para o terceiro dia de trekking nos Lençóis Maranhenses. E aqui o pé, ó, já está protegido com silver tape, microporo, para prevenir os calos, né? Porque a caminhada é pesada. E ontem a gente fez uma descoberta que a melhor maneira de caminhar é descalço ou só de meia. Tênis não vale muito a pena não, porque entra muita areia, fica pesado. Aqui, ó, nesse local para chegar, tipo, mantimentos, a própria gasolina pro gerador que não tem energia elétrica, olha o trabalho que dá. Ou seja, aqui é um verdadeiro oásis. Tchau. Ligue pra ela lá, dona Dete, a dona Joana. Thank you.
terceiro dia de travessia pelos Lençóis Maranhenses. Saímos de Baixa Grande e o destino hoje, Queimada dos Britos. 12 quilômetros num interminável sobe e desce dunas. As paisagens assim que compensam muito esse trekking. É indescritível esse local. Caminhos e Trilhas. Oferecimento Frango Leste. The Rolling. Esporte radical aos seus pés. Lira Eco Park. Um lugar divertido por natureza.